Olá, galera que curte o canal Fala aí Nerd, tudo bem com vocês? Eu sou Marcos Júnior, apresentador deste canal que fala sobre filmes cult, filmes clássicos e filmes novos sem spoilers. Veja este vídeo até o fim, porque hoje eu vou falar pela primeira vez no canal sobre um filme de romance maravilhoso chamado Somewhere in Time, em algum lugar do passado, de 1980. Que é um dos meus filmes favoritos e que também tem a participação de um dos meus atores prediletos, Christopher Reeve, em um papel marcante de sua carreira sem encarnar o Superman. Filme clássico do gênero que conta com um final inesquecível e que me fez chorar. Em 1980, viu o lançamento de Em Algum Lugar do Passado, produzido com menos de 5 milhões de dólares, dirigido por Jeannot Souarque, que fez sucesso com Tubarão 2. Entretanto, Em Algum Lugar do Passado fracassou nos cinemas quando os produtores resolveram fazer um amplo lançamento em vez de um lançamento limitado, já que na época houve uma greve dos atores impedindo Christopher Reeve e Jane Seymour de promoverem o filme, que desapareceu das telas rapidamente, com os críticos fazendo fortes resenhas negativas sobre ele. Mas isso mudou quando o longa começou a ser exibido na TV a cabo e recebeu a atenção que merecia, tornando-se, em pouco espaço de tempo, um clássico cultuado até hoje, com uma grande base de fãs. O filme é baseado no romance de Richard Matheson, chamado Bid Time Return, publicado em 1975, que teve seus direitos autorais vendidos rapidamente para a produção desse filme, que é muito fiel aos eventos que acontecem no livro, principalmente porque o próprio autor do livro escreveu o roteiro do filme e até faz uma participação especial nele. Como muitas vezes acontece com adaptações de livros para filmes, temos algumas mudanças no roteiro. No livro, Richard Collier está sofrendo com um tumor cerebral, mas no longa isto não acontece e o relógio de bolso não aparece no romance original. O elenco do filme é pequeno, com apenas 4 personagens principais para a história. Richard Collier, interpretado por Christopher Reeve, que faz um bom papel como personagem, fazendo o público acreditar que ele está perdidamente apaixonado pela personagem de Jane Seymour. Na época, o ator Christopher Reeve foi muito criticado por ter feito apenas Superman e ainda agir um pouco como Clark Kent na tela, além de sua boa forma, que o destaca fisicamente de todo o elenco do filme. Depois de Superman, Reeve recebeu muitas ofertas para papéis de filmes de ação, mas ele não queria ser uma estrela de filmes desse gênero, pois ele gostava realmente e pertencia ao teatro, preferia os recursos de arte independente, e o filme Remains of the Day, Vestígios do Dia, de 1993, é um exemplo perfeito dos tipos de filme que Reeve gostava de fazer. Jane Seymour também tem uma performance fantástica e, por ser uma linda mulher, conseguiu dar vida à sua personagem sem muito esforço, fazendo o espectador acreditar em suas falas e atitudes românticas. Não temos a impressão de que ela está atuando e a atriz faz tudo parecer muito natural em cena. Christoph Plummer interpreta o empresário superprotetor William Robson, e ele, como sempre, foi um ótimo ator e seu desempenho sempre foi superior em qualquer papel que desempenhou, mesmo nesse papel em que ele é um coadjuvante. Bill Whiting interpreta o mensageiro Arthur, e ele é o único personagem que testemunha Reeve voltando no tempo. Richard, o personagem de Reeve, esbarra em Arthur quando ele era uma criança
e Arthur, quando adulto, tem uma vaga lembrança dele e pergunta se eles já não se conheceram antes. O grande destaque desse filme é sua trilha sonora. A trilha sonora de Algum Lugar no Passado é uma das melhores já produzidas por John Barry, que trabalhou em James Bond, e sua trilha sonora é extremamente emocional, sendo muito poderosa e eficaz. Ele escreveu essa trilha logo após a morte de seus pais e pode ser difícil ouvi-la, pois toda essa tristeza realmente parece ter se infiltrado na música. John Barry fala sobre seu trabalho no filme, no documentário contido no DVD, e ele conta que seu pai morreu antes do Natal e sua mãe morreu em abril. Somewhere in Time foi a primeira música que ele escreveu depois disso, e Barry revela que escrevia e se debruçava sobre os dramas de sua vida, mas aquela foi provavelmente a experiência mais devastadora que teve com seu pai e mãe morrendo em questão de meses. Eu acho Em Algum Lugar do Passado um trabalho extraordinário, e não há dúvidas que este é um daqueles filmes em que a música tem uma grande contribuição para o filme. Existe uma cena em que Richard está cantarolando uma música para Elise e ela pergunta quem é. E ele diz, isso é fulano de tal. E quando o escritor Matheson escreveu o livro, ele estava pensando em Mahler, mas os movimentos lentos da música de Mahler não combinavam com o filme e não funcionava por causa de suas linhas longas. Assim, ela foi substituída pela variação 18 de Rapsódia sobre um tema Paganini, ópera 43, de Sergei Rachmaninoff, que foi mágica e funcionou perfeitamente para o filme. A história se passa em 1972, quando o estudante universitário de teatro, Richard Collier, está comemorando a estreia de uma peça que ele escreveu. Mas durante a celebração, ele é abordado por uma misteriosa mulher idosa, que coloca um relógio de bolso em suas mãos e pede para que ele volte para ela. E mais tarde, ela volta para sua casa e morre. 8 anos se passam e Richard já é um dramaturgo de sucesso que vive em Chicago. Lutando contra um bloqueio criativo, ele decide fazer uma pausa e viaja para fora da cidade, hospedando-se no grande hotel. Enquanto olhava uma exposição no museu do hotel, ele fica encantado por uma fotografia de uma bela mulher. O mensageiro Arthur revela a Richard que a mulher era Elise McKenna, uma famosa atriz de teatro do início do século XX, e mais tarde ele percebe que foi a mesma mulher que lhe deu o relógio de bolso 8 anos atrás. Apaixonando-se por Elise McKenna, Richard vai até a casa dela e descobre um livro sobre viagem no tempo e termina procurando seu antigo professor, o universitário Dr. Gerard Finney, para descobrir como ele poderá fazer uma viagem de volta a 1912 para se encontrar com Elise McKenna. O professor diz a Richard que para viajar no tempo, deveria tirar de vista todas as coisas relacionadas com o presente e enganar a própria mente, acreditando que está no passado. Assim, Richard coloca roupas apropriadas e remove todos os objetos modernos de seu quarto de hotel, e apesar de algumas tentativas fracassadas, a fé absoluta de Richard em seu sucesso é o gatilho para a viagem de volta no tempo. Voltando para 1912, Richard finalmente consegue se encontrar com McKenna, mas o empresário da atriz William Robson fica no caminho de Richard. Mas ele não desiste em vê-la até que ela aceita acompanhá-lo em um passeio e ele dá para ela o mesmo relógio de bolso que ela lhe entregou em 1972, sem revelar sua origem, dizendo que é um presente para ela. Richard vai assistir uma peça da atriz e ela recita um monólogo improvisado dedicado a ele. E durante o intervalo, ele a vê pousando para uma fotografia e ao ver Richard, ela dá um sorriso radiante e a câmera captura sua imagem, a mesma que Richard viu no hotel pela primeira vez 68 anos depois. Na continuação da apresentação, Richard recebe uma carta com uma mensagem urgente de Robson solicitando encontrá-lo. Na reunião, Robson tenta convencer Richard a deixar Elise e quando ele diz estar apaixonado por ela,
ele o ataca e amarra num estábulo, falando a ela que Richard se foi, mas ela não acredita e diz a Robson que ama Richard. Honestamente, eu não conhecia Em Algum Lugar do Passado e vi esse filme em uma reprise na madrugada há muitos anos e não me lembro de tê-lo visto em alguma prateleira de locadoras de VHS que eu frequentava. Após assistir esse filme, eu fiquei afetado emocionalmente e não consegui dormir direito naquela noite pensando na história que ficou impregnada na minha mente. Eu acredito que esse filme pode afetar quem terminou de acabar um relacionamento com quem amava muito, perdendo o grande amor de sua vida, como a história de Richard Collier. O conceito de viagem no tempo do filme é interessante, com a ideia de forçar a mente e ter ao seu redor itens do passado para ajudá-lo a ser transportado para esse período. Mas é óbvio que quando pensamos muito sobre esse conceito, encontramos falhas nessa teoria, o que faz muitos críticos acharem que Christopher Reeve não voltou ao passado e tudo estava se passando na sua mente. Eu nunca fui muito fã de filmes românticos, mas esse filme me aproximou mais do gênero, porque eu adorei o filme. Muitas pessoas assistiram este filme por causa da presença de Christopher Reeve e muitos fãs de Superman se esforçaram para assistir Em Algum Lugar do Passado e alguns adoraram, como eu, e outros acharam muito mediano. Eu não tenho certeza se o Blu-ray deste filme em português já foi lançado no Brasil. Eu só conheço as versões em inglês. Entretanto, se você é colecionador e quer adquirir este filme, eu vou deixar os links aqui embaixo para você adquirir o seu DVD. E também, se você quiser conhecer o romance de Matheson, eu vou deixar aqui embaixo outro link para você adquirir o livro de bolso na Amazon. Para finalizar este vídeo, eu posso afirmar que, apesar de suas falhas, Em Algum Lugar do Passado tem um roteiro forte e ótimas interpretações de todos os seus atores, conseguindo resistir ao teste do tempo, sendo um clássico atemporal. Por tudo isso, minha nota para o filme é 9. Filme inesquecível, dramático, triste e muito romântico, Em Algum Lugar do Passado é um filme que, quando você assistir, vai ficar impregnado na sua mente para sempre. Você está no canal Fala aí Nerd, o seu canal de filmes clássicos, filmes cult e filmes novos sem spoilers. Muito obrigado pela sua companhia, um forte abraço e até a próxima.